Agnes. A Agnes no pedaço. Vocês duas. E eu vou hipnotizar e vocês vão ficar sentadas de costas para mim. De costas, nas cadeiras, entendeu? Aí eu vou perguntar as coisas, vocês vão ter que adivinhar sem ver. É na telepatia. Sem ver? Sem olhar, porque vocês vão dar de costas para mim. Tudo bem. Eu pergunto, vocês respondem. Certo. Tá certo? Tá certo. Vou hipnotizar vocês agora. Segura aqui. Quem quer comigo? Vou hipnotizar as duas de uma vez. Com as forças das Filipinas! O aumento da gasolina! Um pouco de pó de água de cobra! Um pouco de pó de terra de sal! E agora vocês estão hipnotizados! Vocês já estão hipnotizados! Sentem-se nas cadeiras, por favor! Eu vou começar a apresentação de perguntas para a Coca e Maréia! Eita! Oi! Concentra! Estou concentrada! Me ouva! Estou te ouvindo! A primeira pergunta lá vai, hein? Erika! Oi. Cor que é a blusa dessa dona aqui, vermelhamente falando? É vermelha. Erika, concentra. Estou concentrada. Me ouva. Estou te ouvindo. Vamos fazer mais difícil, quer ver? Agora, que cor que é a calça dessa mocinha aqui, ó? É azulmente falando. É azul? Sem ver, hein? Agora, vamos fazer mais difícil ainda. Deixe-me ver. Aqui as duas cores não presta. Ah, essa aqui vai prestar. Erika! Oi. Concentra. Estou concentrada. A camisa dessa moça aqui, ela é xadrez ou preta? É preta. Concentra, capeta! Erika! Oi! Concentra! É xadrez ou preta? É preta! A minha amiga é um ódio! Erika! Oi! Você perdeu a concentração! Passa o microfone para a Fofa! Ah, meu Deus! Fofa! Que? Concentra! Tô concentrada! Me ouva! Tô te ouvando! Fofa! Quem? O que que esse rapaz aqui tem no pé? Um sapato. Sujo. E no sapato? Uma meia. E na meia? Chulé. Não. Chulé não. Tem chulé aqui não. Sem ver. Chulé não. Tô concentrada. Tô te ouvindo. Só um pouquinho. Cabelo. E no cabelo? Piolho. Sempre. Concentra, Fofa. Tô concentrada. Me ouva. Tô te ouvando. Eu estou botando a mão em outra cabeça. A cabeça desse rapaz está cheia de cabelo. Responda pra mim, o cabelo dele é bom ou ruim? Bom. Bom o quê? Bom brilho. Sem ver, hein? Sem ver. Nossa, concentra! Tô concentrada. Me ouva! Tô te ouvando. Deixa eu perguntar a próxima vez. Ah, não. A próxima. Rapaz, vou chamar a terra aqui. Deixa mais rapaz barulho que vai ter. A primeira tem essa moça! Fofa! Quem? Concentra. Tô concentrada. Me ouça. Tô te ouvando. O que é que essa moça tem no braço que faz assim, ó? Tic-tac, tic-tac, tic-tac. Um relógio. Agora mais difícil. O relógio dela é de pulso ou de parede? Pulso. Entendi, hein? Olha você. O Opa! É o Luan Santana que tá aqui na arminha. Opa! Este Luan Santana aqui, ele é casado? Não. Ele é viúvo? Não. Ele é desquitado? Não. Ele é solteiro? Não. Quem é que ele é, então? Ele é donzelo. Sem ver! Sem ver! Nossa, a Fofa acerta tudo. Aplausos para a Fofa! Agora, porra, preste atenção. Eu vou trabalhar com aparelhos
Foi. A sua concentração voltou? Voltou. Ah, então tá certo, hein? Então eu vou trabalhar com aparelhos, você vai adivinhar do que é que eu estou pegando. Ei, viu? Do que é que eu estou pegando? Uma caixinha de fósforo. Sem ver. Agora, responda pra mim. O palito que eu estou pegando, ele está aceso ou ele está apagado, hein? Se ele está aceso, se está apagado? É, concentra, viu? Estou concentrado. Está aceso ou está apagado? Se está aceso ou se está apagado? Ai, meu Deus do céu, como está acontecendo essa volta? Estou concentrando. O palito... Está aceso, lamparina? Quê? Está aceso. Sem ver, sem ver. Esse rapaz está filmando aqui para me emprestar uma seta, porra. Volte para o seu lugar, porque agora eu preciso de uma seta de dinheiro. Ih, rapaz, você tá errado. É, para finalizar o momento. Ah, tô nem um real. Aqui, ó. Tá certo. Não, eu vou devolver, não se preocupe, não se preocupe. Aí, se preocupe. Fofa! É nós agora, hein? Eu tenho aqui em minhas mãos um dinheiro, uma nota de Rael. É de 5, entendeu? De 5. Você vai adivinhar de quem é esse dinheiro? Esse dinheiro é dessa moça aqui na minha frente? Não. Tá certo, acertou. Esse dinheiro é desse menino boca de égua aqui? Não é dele. Não é dele. Então, fofa, esse dinheiro só pode ser dessa menininha bonita aqui atrás. Não. Ufa! Só pode ser de um dos três, fofa. É da moça lá na frente? Não. É do menino aqui na frente? Não. Então é da mocinha? Não. Ai, meu Deus do céu. Fofa, levanta. Levanta, fofa. Pega esse dinheiro aqui. Você vai sentir as ondas agora, as forças magnéticas, entendeu? Você vai acertar. Ó, vou perguntar pra você a última vez. O dinheiro é dessa moça? Não! Fala mais alto! Então o dinheiro é desse menino? Não! Não? Então o dinheiro é daquela menininha ali? Não! Ô, porra! Se esse dinheiro não é de nenhum dos três, de quem é o dinheiro? É meu pra comprar chocolate! Porra! Já era 5 reais.